primeiro contato, né, pessoal, já parecia contato de amigos, né? Muito à vontade, muito receptivo e sempre com a intenção, sempre com o objetivo de ajudar. Uma empresa que investe em educação, para mim, é fundamental. E pelo fato de ver o incentivo maciço na parte de produção de conteúdo gratuito na internet, então para mim foi muito, muito gratificante fazer parte dessa equipe. A gente que tem qualquer tipo de serviço contratado desta empresa é atendido da melhor maneira possível, com maior agilidade, e a prestação do serviço é muito boa. Aí aqui é um fechamento, né, de conceitos, tu acaba aproveitando muito porque tu consegue tirar dúvidas. O conhecimento que eles têm para te passar é uma coisa assim imensurável, porque em 3 anos de faculdade tu não consegue ver isso na prática. Assim, eles buscam o melhor do ser humano. Isso também acho que foi o que me motivou a vir para cá, que eles não tratam a gente como número, e sim como ser humano, como necessidade. Acho que se tem uma necessidade, a gente busca achar a solução. Foi muito proveitoso, sim, muito proveitoso o tempo que a gente passou aqui, deu para acrescentar muito. Além da animação que a gente estava já de estar fazendo parte da Rocinete, a gente percebeu que acrescentou muito mais assim na vontade de permanecer nesse caminho. Fora a motivação que você sai adicional, porque por causa do conhecimento que você vai adquirindo ali, você vai vendo outros empreendedores também fazendo o mesmo processo, o mesmo curso, você vê o quanto a equipe é unida e o que dá para fazer na minha unidade. Quem está procurando simplesmente a construção de um site ou quem está procurando um negócio, no nosso caso como franqueados, eu indico porque a Rocinete tem condições de entregar tudo isso de uma forma completa, de uma forma séria, e você sente-se amparado e com o suporte que é necessário para que você dê a cara a tapa. Ser empreendedor hoje é isso, é dar a cara a tapa e muitas vezes oferecer o seu produto, o seu serviço e confiar de que as pessoas que estão te dando o suporte para isso vão cumprir com aquilo. Então você pode dar a cara a tapa porque a Rocinete vai, de fato, te fornecer o suporte necessário para que você entregue o melhor produto.